Shalom, queridos e amados filhos, com muita alegria, com muita paz, com muita esperança. Nós chegamos até você trazendo a palavra de Deus para esse dia. Hoje vamos meditar sobre a força da beleza. Quando falamos beleza, a palavra tiferet na Bíblia fala de harmonia, de beleza. É uma unção de beleza que transmite a beleza de Deus. Salmos 86:15. Mas tu, Senhor, és Deus compassivo, misericordioso, muito paciente, rico em amor e fidelidade. A compaixão é a outra face da força. Com esse entendimento é possível fazer uma avaliação pessoal. A compaixão que você tem exercido é duradoura, consistente? Será que ela prevalece entre outras forças da sua vida? Você tem a capacidade de ser compassivo mesmo quando está ocupado com as outras atividades? Ou apenas quando lhe é confortável? Ajuda os outros por conveniência? Pergunte a si mesmo: estou pronto para me levantar e lutar por outra pessoa? E o exercício do dia é: no meio de um dia ocupado, parar por um momento e chamar alguém que precisa de uma palavra de ânimo. Bom, aqui está uma palavra muito interessante. Primeiro ponto negativo que eu quero falar aqui é que hoje nós, falando cristãos, nos acostumamos a fazer algo por outra pessoa ou para Deus mesmo, nos acostumamos a ofertar por um retorno, por alguma coisa que nos dê retorno. A palavra que estamos vendo aqui, que é a beleza, a força da beleza, da compaixão, ela se expressa bem ao contrário. Que nós venhamos a deixar o interesse ou alguma coisa interessante que estamos fazendo para simplesmente manifestar a compaixão por outra pessoa. Ajudar alguém, e de forma duradoura, como nós estudamos sobre Jacó, nós já estudamos que ele se dedicou a trabalhar pela moça que ele amava, e não foi apenas uma coisa passageira, foi duradoura essa compaixão. Ele trabalhou 7 anos por ela, e no dia de casar, o sogro dele colocou a irmã mais velha. Ele acaba casando com a mais velha e deixa a que ele gostava, né, de lado. E ele teve que trabalhar mais 7 anos. Então, esse amor é duradouro, ele não foi uma coisa passageira. Ele coloca prioridade naquilo, em dedicar a sua vida e amar aquela pessoa. Da mesma forma, o amor de Deus por nós não é algo assim passageiro, mas é duradouro, é por toda a eternidade. Eu quero contar uma experiência que eu tive aqui, muito interessante. As primeiras vezes que eu quis ajudar a África, era muito difícil. Nós sempre ouvimos falar que a África é tão cheia de corrupção. É terrível a corrupção. Você não imagina o clima na África. Todos os dias há mudança de governo, mudança de territórios. Há uma guerra sempre em andamento. Guerras tribais. Nesse momento, por exemplo, muitos refugiados vindo do Congo e querendo entrar em Uganda. Enfim, difícil ajudar pessoas. Quando a gente mandava as primeiras contribuições, boa parte ficava no caminho. Poderia desistir de ajudar as crianças. Mas aqui que entra o teste. Eu preciso testar meu amor por aquelas crianças. É duradouro? Então eu vou insistir. E vamos prevalecer além do tempo. E vamos continuar, ainda que seja tão difícil. Esse tipo de amor que traz a força da beleza na unção de Deus. Amém? Vamos orar? Pai querido, amado, nós oramos, Senhor,
Para que esta unção? Esta unção te fere-te, a unção da beleza, do amor do Senhor, se manifeste em nossas vidas. E possamos ter esse amor enraizado no nosso coração. Que ele seja duradouro, que seja para sempre, assim como Jacó amou sua esposa toda a vida, assim também como Jesus nos amou de tal maneira que deu sua vida e depois ressuscitou, e o seu amor permanece duradouro, eterno para sempre. Em nome de Jesus. Amém. Que Deus te abençoe. Um ótimo dia. Fique na paz. Shalom.